A sua arrogância, Moisés. Olha como fala, Corá. Toda essa congregação é santa. Cada um desses homens é santo. E o Senhor está no meio deles. Mas vocês querem se colocar acima de nós? Por quê? Pois muito bem, Corá. Amanhã Deus mostrará quem pertence a Ele e quem é santo. Ótimo. Você e todos que estão contigo tragam incensários perante o Senhor. Traga o seu também, Arão. Então veremos quem Deus escolheu. Está certo. Faremos isto. Agora ouçam, filho de Levi. Deus separou vocês do resto do povo para servirem diretamente a Ele. Trabalharem no tabernáculo e servirem a congregação. Acham que é pouco? Não satisfeitos? Ambicionam também o sacerdócio? Pois saibam que estão se rebelando contra o Senhor, não contra mim. E Arão? O que fez esse homem para murmurarem contra ele?